Belém do Pará. Esse é o programa Carros e Consórcios. Eu sou Ailson Lino e a partir de agora vocês vão estar com certeza com todas as possibilidades na mão para comprar o seu carro zero quilômetro ou um seminovo através do Consórcios. Não tem juros, não tem entrada, você não paga fundo de reserva, não paga taxa de adesão. Tudo isso para ficar muito mais barata, para que a prestação fique mais cômoda no seu orçamento. Os telefones já estão no ar, comece a ligar que a nossa equipe está de plantão esperando a sua ligação. Então, Belém do Pará, agora já tem uma tribuna automotiva. Quer comprar um carro sem juros através do consórcio? Estamos com todas as portas abertas para você. Vai ligando, vai chamando, que a gente vai. Prepare seu coração para as coisas que eu vou contar. A serpente anda na terra, Carros e Consórcios já está no ar. Carros e Consórcios, chega aqui agora na rodovia Augusto Montenegro, no quilômetro 11. Eu estou falando da Grande Coreia, a casa da Hyundai. Aqui você vê, ó, você está vendo aqui um HB20, experiência, está vendo? Ó, Hyundai, todos prontos para test drive. Todos os produtos da Hyundai estão aqui prontos para o test drive. Quando você liga para o telefone que está no vídeo, pode ser o fixo, os celulares, pode ser o WhatsApp, ou pode ser, ou você pode também acessar carrosdeconsórcios.com.br. Qualquer um desses carros estão prontinhos para você fazer o test drive. Hoje é sábado, chama a família, vem para aqui, faz o test drive no seu HB20, compra através do consórcio que não tem juros. Abrimos um grupo de consórcio especial para HB20, sem taxa de adesão, sem fundo de reserva, sem juros e sem entrada, só hoje. E você ainda vai concorrer a um prêmio de 20 mil reais. Preparamos aquela equipe itinerante, estamos aqui, ó, HB20 Hyundai Grande Coreia, tá vendo? E aquela é parte. Aqui é parte da nossa equipe que está aqui, ó. A Simone, vem para cá, José, você também? Olha aqui, aqui, olha só que maravilha. Os nossos vendedores andam assim, ó, todos uniformizados, todos preparados para visitar você. Eu vou te apresentar de um a um para você ligar agora no feirão. Vamos começar pelo supervisor aqui, José. Nós temos 50 vendedores espalhados no Pará, em Belém, em todo canto, uniformizados, preparados. E você prepara uma equipe, a Simone é outra. Como é que é o atendimento? Fala aí. O atendimento que você vai fazer agora aí, cara, telespectador, você vai mandar o WhatsApp ou vai ligar para a nossa empresa e a gente vai marcar esse encontro para ir até você. Em qualquer lugar aqui de Belém ou então em alguma região aqui do lado mesmo de Belém, a gente vai estar até você. A diferença de fazer um consórcio conosco é que na hora que o cliente está com o vendedor tem a HB20 itinerante, está lá. Então, se precisar de alguma informação, entre em contato com você na hora, né? Isso, com certeza. A pessoa que vai visitar você, ela vai estar num perfil maravilhoso que a nossa empresa fornece ao nosso consultor. Você não vai ter um vendedor meia boca, você vai ter um consultor de verdade, uniformizado, com crachá, todo no padrão que a empresa oferece. E que você precisar de qualquer informação, o Josiel está aqui na retaguarda, sempre com crachá de identificação preparado, esperando a sua ligação. O Josiel tem uma equipe, a Simone tem outra equipe. E todas essas equipes estão preparadas para atender você. Vou conversar agora com a Simone. Simone, você tem uma equipe também aqui preparada, já arrojadíssima, para atender qualquer pessoa em qualquer lugar, não é isso? Isso, temos mais de 20 vendedores, inclusive já tem alguns nas ruas, né, trabalhando em alguns bairros já. E esses vendedores estão totalmente qualificados para atender o cliente. Então você tem o quê? A condição de atender o cliente na casa dele, no trabalho dele, é como se estivesse aqui, né? Porque o link é direto com você. Exatamente, eles chegam lá e... Ah, Simone, eu queria um grupo que está saindo só com 10%, 15%. E a gente já passa para ele a numeração do grupo, data de assembleia, e o cliente já fica à vontade para escolher o melhor para ele. Então, quando você faz o consórcio com a gente aqui, você está indo na casa da Hyundai. Ou melhor, a Hyundai está indo na sua casa. E qualquer informação é linkada com a supervisora. E na hora que você faz o consórcio, você continua com a gente no pós-vendas até a hora de pegar seu carro. Faz toda a diferença. Eu tenho aqui, por exemplo, nosso colega, o Bruno. Qualquer lugar você vai visitar, né, Bruno? Qualquer lugar da região metropolitana, a gente vai até você. Prestação a partir de quanto? R$ 399,77. Esse é o Bruno. Quer fazer consórcio com o Bruno? É só ligar. Os telefones estão aí que o Bruno vai aonde você quer, tá bom? Aqui nós temos o Lisboa. Eu estou te apresentando parte da nossa equipe. Qualquer lugar, quem quer fazer consórcio com o Lisboa, é só ligar para os telefones que estão no vídeo e ele vai até você. Lance, carro para lance. Qualquer um você aceita como lance? Qualquer um carro pode dar de lance que te aceita. Muito bem. Temos aqui agora a Diene, que você quer fazer o consórcio com a Diene. Prestações a partir de quanto? A partir de R$ 399,00. É só chamar que você vai. Com certeza. Nós temos outro aqui, o meu amigo Adelson. Fala o que é que a cliente tem que fazer para ligar para você, Adelson. O engraçado é que você não precisa comprovar renda. Você pode ser um autônomo, vendedor de Avon, Natura, qualquer tipo de cosmético, folheado, ser um feirante. A equipe está pronta para te atender. Só você ligar nesse número que a gente vai até aí. Se quiser fazer com o Bruno, é só ligar. Agora, se quiser fazer o consórcio com essa vendedora aqui que se chama... Keila. Keila, é só ligar também para os telefones que estão no vídeo que a Keila vai lá. Então, o que, é que você precisa para fazer o consórcio, Keila? RG, CPF, o valor da primeira parcela. Somente isso. Mais nada. Está apto. Mais já nada. Está no grupo. Já está no grupo, com então, certeza. Quer fazer consórcio com Keila?
Liga, olha aí, olha, até você. Com certeza, estou indo lá, até você. Valeu, e aqui nós temos o nosso amigo William. Esse aqui já sabe, né? Você já conhece o William. Pé quente, pé quente. Faça consórcio e concorre aos 20 mil. Qualquer carro, seminovo também concorre aos 20 mil? Qualquer carro, a gente tem a melhor avaliação da cidade de Belém, tá? Solta a gente que a gente avalia e a gente vai concorrer os 20 mil também toda semana. Chama a galera pra te ligar. Bora, vamos ligar nesse telefone que eu vou agora até a sua casa. E aqui nós temos a Angelina, né? A simpaticíssima vendedora, que é pé quente. O cliente dela ganhou os 20 mil, hein? Só falta ser você. O cliente dela ganhou os 20 mil. Você é pé quente, né? Com certeza. Já vendeu muitos carros, não já? Já vendi muitos carros. E já contemplou muito, né? Muitos. E quem quiser fazer consórcio com você, o que é que tem que fazer? Só o CPF e identidade. Então chama essa povo, chama esse povo, essa galera bacana. Tô aguardando aqui, pode vir. O povo é legal. Sim. Chama essa vendedora. Vamos lá, qual o telefone que tem que ligar? Tá no vídeo, né? Qualquer um. Qualquer o celular, um. O zap, qualquer um e pode você ligar. Vai qualquer lugar? Qualquer um. Belém. Eu tava em Bragança. Maravilha. Então, ó, chama minha amiga Angelina. Angelina. Que ela vai até você. Esse é o programa Carros e Consórcios, trazendo todas as possibilidades para você comprar seu carro. Liga para cá agora que a gente vai até você. Esse é o programa Carros e Consórcios. Eu sou Ailson Lindo e chegamos aqui agora na casa da Volkswagen. Eu estou na Mundurucus, na Grande Belém. Aqui moram os produtos Volkswagen prontinhos para serem entregues na sua casa. Se você quiser comprar através do consórcio, é simples, é fácil, é rápido, é econômico e vale a pena. Prestação a partir de R$ 397 mensais. Você ligando agora para o telefone fixo, para os celulares que estão aí, ou mandar um WhatsApp, a gente vai até você, vai conversar com você, vai saber quais são as suas necessidades. Aí nós vamos encontrar uma solução para cada situação. Você tem um carro usado? Tem nada não, a gente aceita ele como lance. Te dá um troco, inclusive. Você reduz o valor da parcela a partir do lance. E só entrega o seu carro usado depois que a gente entregar o novo. É uma troca de chaves. Não fica sem carro nenhum minuto. Mas se você não tiver carro, pode dar um lance a partir de 10% em dinheiro. E também ser logo contemplado nos grupos em andamento. Mas se você não tem nem carro e nem dinheiro, também não tem problema. A gente tem aqui da própria carta de crédito que você pode usar até 10%. E 10% tira, você deve perguntar. Tira sim, porque nós temos grupos em andamentos que existem lances até menores do que 10%. Por exemplo, nós temos aqui um Upcross, Cross Up. Na verdade, a Volkswagen reestilizou o Up, o mesmo Up que você encontra lá fora. Eu estive recentemente na Europa e o Up que está rodando lá é o mesmo que está aqui no Brasil. O mesmo. A diferença é que tem algumas adaptações para as estradas brasileiras e também lá na Europa não tem consórcio. Aqui nós temos consórcio, que é este sistema secular, milenar, eu diria, de compra de bens móveis duráveis. Então, a partir de R$ 397 mensais, você pode comprar seu consórcio. Já fez consórcio alguma vez? Então, não fez? Chama agora. Liga para o consórcio agora. Chama um dos vendedores. Eu vou te apresentar. Eliane, vem para cá, Eliane. Tudo bem com você, Eliane? Como vai você? Tudo bem. A Eliane trabalha conosco já há um bom tempo. E todos os nossos vendedores se apresentam assim, ó. Eliane Sarmento, agente de consórcio, tá? Grande Belém. Ela vai até a sua casa, ela vai até a sua residência, ela vai até o seu trabalho, levar a equipe itinerante, tudo que você precisa para comprar seu carro. Hoje as facilidades estão cada vez maiores para comprar um carro no consórcio, né, Eliane? Com certeza. Hoje está bem mais fácil, você não precisa mais... comprovar a renda, qualquer pessoa pode fazer consórcio, hoje qualquer pessoa pode adquirir seu carro da melhor forma, e a melhor forma é o consórcio hoje. Peraí, qualquer pessoa quer dizer que uma pessoa que não tem carteira assinada pode comprar? Com certeza. Um camelô, um pintor de paredes? Com certeza. Quem trabalha lá no Ver o Peso vendendo castanha do Pará, pode comprar? Pode comprar, sim, com certeza. Mesmo que não tenha carteira assinada? Mesmo que não tenha carteira assinada. E o jovem, a partir de quantos anos já pode comprar um consórcio? Na verdade, um jovem a partir de 16 anos. Nós aqui da concessionária, a gente, do consórcio, a gente vende o consórcio independente da idade. Quem assume a responsabilidade, no caso, é o pai do consorciado, mas qualquer idade pode fazer consórcio. Então hoje, você que tem 16 anos, pede para o papai fazer um consórcio em seu nome. Daqui a 2 anos, você faz 18, tira sua carteira de habilitação e já sai o carro no consórcio, tá certo? Faz no seu nome e seu pai assina embaixo da sua assinatura para garantir os pagamentos. Isso é muito fácil. Agora, quem tiver um carro usado, está precisando trocar. No consórcio, isso é possível. É só entregar o carro usado depois que receber o carro novo. Isso, verdade. Você pode dar o seu carro como lance. A gente faz a avaliação e você oferta o seu carro como lance e já sai de carro novo. Mas aí só entrega o carro dele depois que receber o outro, uma troca de chaves. Com certeza. Se chama uma troca de chave.
Então, com isso, de dar garantia, você entrega o seu carro só depois que você é contemplado. E os 20 mil, Eliane? Os 20 mil que um consorciado concorre toda semana, todo sábado. Fazendo um consórcio de um carro seminovo, concorre aos 20 mil também? Concorre. Concorre a 20 mil reais. E tem gente ganhando, vendedor... Saiu mais um, você sabe, né? Saiu mais um pro seu Giovanni, que vai estar conosco já já. É, todo mundo ganha, então é um sorteio que você concorre aí toda semana. É semanal, você tem 300 chances de ser contemplado aos 20 mil reais. Essa é a Eliane. Eliane é uma das nossas vendedoras que está esperando a sua ligação no telefone fixo, nos celulares, WhatsApp... Ou até também no nosso site, carrosdeconsórcio.com.br. Você pode simular sua cota e chamar que a Eliane ou um dos nossos 50 colegas irão até você. Um deles irá até você. Eliane, eu vou te deixar então, porque você precisa atender o pessoal e precisa vender, não é isso? Verdade. Vai pra lá, bom dia! O telefone está no ar, tem o fixo, tem os celulares, tem também o WhatsApp. É só você usar um dos meios de comunicação para chegar até a gente e a gente vai até você. Belém do Pará nunca viu isso. Belém do Pará agora tem uma tribuna automotiva. Belém do Pará tem voz e vez agora. Estamos com esse programa de televisão para dizer para você que seus problemas automotivos acabaram, que a gente vai até onde você está. Nós temos uma equipe itinerante que vai te visitar. Tem aí 10 reais por dia, 15 reais por dia? Esse valor, no final do mês, soma uma parcela de um consórcio. Se você tivesse feito um consórcio com 2 anos atrás, certamente já tinha metade dele pago e provavelmente já com o carro na mão. Tudo bem, você não fez, você não pode voltar atrás e fazer um novo começo. Mas um novo final você pode fazer. Toma iniciativa agora, ligue para o consórcio agora, chame o vendedor e faça seu consórcio já. Carros e consórcios no momento mágico. Eu sempre digo para você, quando você faz consórcio conosco, você compra um carro sem juros, sem entrada, sem burocracia, com parcelas que cabem direitinho no seu orçamento a partir de R$ 397 mensais. Pode usar o seu carro como lance, levar um troco. Se não tiver carro e nem dinheiro, a gente empresta da própria carta de crédito até 10% para viabilizar a sua contemplação. Como se tudo isso não bastasse, a gente ainda propicia para você a possibilidade de concorrer a um prêmio de 20 mil todo sábado. Quando você faz um consórcio com a gente para qualquer carro novo ou seminovo, você já está automaticamente concorrendo a um prêmio em dinheiro de 20 mil reais todo sábado. No Brasil já pagamos 400 prêmios desse de 20 mil. E agora saiu mais um aqui para Belém do Pará, saiu para a Grande Coreia. Vamos falar com ele então aqui. Simone Pé-Quente, né Simone Pé-Quente? Você vendeu um consórcio e saiu mais 20 mil, Simone? Exatamente, já é o segundo que sai aqui para a Grande Coreia. A gente está muito feliz em entregar novamente 20 mil reais para um cliente. Então vamos falar com ele então. Vamos ver aqui, vamos mostrar o cheque. Mostra aqui, mostra aqui, mostra aqui. Olha só, 20 mil reais... Pague por este cheque a quantia de 20 mil reais ao senhor Giovanni da Silva Ferreira. Vou pra cá conversar com o senhor Giovanni. Bom dia, senhor Giovanni, tudo bem? Segura aí pra ele apertar minha mão pra dar um abraço nele. Como vai? Tranquilo. Me fala uma coisa, esperava ganhar esses 20 mil? Rapaz, não fala a verdade, não. Mas a sorte é assim, a gente nem percebe e ela está do lado da gente. E quando o senhor recebeu a notícia dos 20 mil, como é que foi essa sua reação? Fiquei muito feliz, né? Que nem tava imaginando, hein? Aí apareceu assim, do nada. Então vamos contar a história do consórcio. Como é que o senhor chegou aqui no consórcio? Como é que fez o consórcio? Como é que transcorreu? Como é que chegou até os 20 mil? Me conta a história desde o início. Desde o início eu peguei o número do amigo meu, que já tinha feito o consórcio aqui também, né? Com a Simone, aí eu peguei e liguei pra ela. Fiz, como o Paragomina é longe, né? Não tem como eu estar vindo aqui direto. Aí fiz o consórcio, tudo via telefone. Aí marquei o dia pra vir aqui, né? Tem quanto tempo você fez o consórcio? Já tá com um ano e... Ah, já tem um ano? Você já tá com o carro na mão? Já, faz tempo já. Tirou em qual assembleia? A primeira. Na primeira? Olha só, quando você faz o consórcio com a gente, você já concorre ao carro e aos 20 mil logo na primeira assembleia. O senhor Giovanni tirou o carro, o senhor deu lance ou foi sorteio? Ofertei o lance. Quanto foi o lance? R$ 9.500. R$ 9.500 ele tirou o carro. Qual foi o carro que o senhor tá rodando? Um Gol G6. Um Gol geração 6. Então, ele fez o consórcio há um ano atrás... Deu o lance da primeira assembleia de 9 mil, ele está aqui falando isso agora, foi contemplado, já está rodando com o carro há um ano e continua concorrendo aos 20 mil. Depois de um ano, ó, ele recebeu os 20 mil, nem esperava, cai na conta dele, ó, em dinheiro vivo. E aí, indica o nosso consórcio lá para Paragomina para todo mundo? Certeza, tem alguns amigos meus que estão fazendo aí. Agora me conta aqui, vou entrar na sua semana, um segredo. Já tem planos para os 20 mil, Giovanni? Já, tem uns planos já. Não pode revelar? Não. Maravilha, aí ó. Então o que é que você vai fazer? O que você faria com 20 mil?
construiria mais um quarto na sua casa? Arrumaria a cozinha para sua mulher? Fazia uma viagem com a sua mulher? Pagava os estudos do seu filho? Pagava prestações antecipadas? Pagava... O que, que você faria? Ou botava na poupança? Não importa. Então, ligue para cá agora, faça igual o seu Giovanni, acredite. Faça o consórcio conosco, que você recebe seu carro tranquilamente e concorre aos 20 mil. Corre um sério risco, um seríssimo risco de ganhar os 20 mil. É o que aconteceu com o Giovanni aqui, lá de Paragominas. Veio aqui, acreditou, fez o consórcio, tirou o carro, concorreu aos 20 mil e tá aí, ó, no bolso dele. É real, tá certo? Deixa eu passar aqui por trás um minuto só para falar com a Simone. Deixa eu ficar ladeado aqui com o sortudo e o pé de coelho, né, que é a Simone, né? Então tem um ano que você fez o consórcio. Conta essa história com o seu Giovanni. Exatamente, nós fizemos o consórcio de um amigo dele, na verdade. Ele contemplou na primeira assembleia com 6.500 que ele ofertou de lance. Ele ofertou inclusive da carta de crédito de 10%, tirou o carro, ficou totalmente satisfeito e indicou para vários amigos. Inclusive um deles foi o Giovanni. E aí o Giovanni veio na loja, fez novamente o consórcio, contemplou novamente na primeira assembleia. E isso está gerando outros clientes e agora muito mais com esse prêmio de 20 mil. Então galera, para você que precisa comprar um carro, é importante que você compre o carro através do consórcio, que você não paga juros. As prestações a partir de R$ 397 mensais. E você concorre aqui ao prêmio de 20 mil. Giovanni, pode falar, quanto é o valor de sua prestação que você está pagando? R$ 656. R$ 656. Ele está pagando uma prestação maior porque o prazo dele é menor. Então você compra o carro, escolhe o prazo para pagar. Os telefones estão aí no vídeo, tem o fixo, tem os celulares, tem aí o Zap Zap, né, o WhatsApp, e tem o nosso site carrosiconsórcios.com.br. Faça como o Giovanni, acredite no consórcio, acredite na sua sorte, porque sorte tem quem acredita nela. Hoje é dia de feira, é dia de feirão. O programa Carros e Consórcios já está aqui na Grande Belém para te mostrar os melhores seminovos que entraram aqui agora e que estão reservados para consórcio. Vamos começar por esse vermelhinho, como sangue, como pecado. Estou falando de um Massaveiro Cross. Cabine estendida, bonita, limpa, lisa. Muito, muito bem conservada, muito bem conservada. R$ 420 mensais é a parcela do consórcio. Se você ligar agora para o telefone fixo ou um dos celulares ou mandar um WhatsApp ou acessar o site carrosiconsórcios.com.br, nós vamos mandar um vendedor conversar com você, sem pressão. Vai explicar tudo, vai ver o que é que você precisa e a gente vai chegar, com certeza, a uma conclusão que vai resolver o seu problema automotivo. E se fizer o consórcio hoje, neste feirão, vai concorrer um prêmio de 20 mil todo sábado. Mas um ganhador de Belém ganhou. Ganhou os 20 mil. 400 pessoas já ganharam. O próximo pode ser você. Não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Liga pra cá agora que a gente vai conversar, tá certo? Vamos mostrar mais carro, vamos? Cadê? O Golf, olha que Golf branco bonito, danado aqui, ó. R$ 66.990. Eu tô falando de um Golf que parece que é zero. Eu tô falando de um Golf com o padrão de qualidade dos carros da Grande Belém. Tô falando de um Golf TSI que tá lindo, limpo, liso, maravilhoso. E que custa R$ 680 mensais a parcela do consórcio. Se você ligar agora, o vendedor vai até você. Diego, venha para cá. Venha para cá, Diego. Você chegou da rua, foi visitar. Já o cliente ligou. Bom dia, o cliente ligou. Você já foi, já vendeu, já voltou. Como é que funciona essa rapidez toda? Bom dia, gente. Vocês que estão aí do outro lado. Nossa vida de consultor e vendedor da Grande Belém é dessa forma. Não paramos aqui na loja, na rua, visitando, tá bom? Não temos um ponto fixo para trabalhar nesse caso. Então quer dizer que qualquer pessoa de qualquer interior onde as nossas imagens estão entrando, querendo ligar para aqui, você vai em qualquer lugar, não é isso? Em qualquer lugar. Tem vários meios de se trabalhar, de estar fechando com alguém que mora longe, tem a forma online, através de uma visita também, ou se a pessoa tiver disponibilidade para estar vindo aqui em nossa loja, dessa forma também. Antigamente, para comprar um carro, as pessoas saíam de suas casas, vinham com a família, olhava o carro e via, e prestava atenção. E era uma consumição, não tinha tempo. Tem 3 meses que ele está pensando em comprar um carro, mas não tem tempo de ir na concessionária. Hoje a Grande Belém, o programa Carros e Consórcios, disponibilizou essa visita itinerante. Então, não tem tempo de vir aqui, não. A empresa vai até você. Isso facilita muito, né, Diego? Facilita muito. A vida de você que não tem tempo para quase nada, só para trabalho e casa, hoje em dia tem essa forma. A gente, vendedor, podemos estar indo até você, entendeu? Tornando isso mais uma comodidade, tanto para a gente como para você, cliente, principalmente. E se você quiser vir aqui na nossa casa para fazer test drive em todos os veículos, lançamento da Volkswagen, você pode vir aqui que o Diego vai preparar o carro para fazer um test drive para você, com a sua família, para você sentir
garante a dirigibilidade dos novos carros da Volkswagen, tá certo? Nós temos 45 concessionárias espalhadas no Brasil. Temos 9 marcas que a gente representa. E se numa dessas marcas você não quiser, você faz um consórcio conosco sem juros e sem entrada e compra o carro onde quiser, que temos convênios com todo mundo. Fechamos o circuito todo, tá? Onde você quiser comprar o carro, a gente viabiliza para você. Prestação a partir de quanto? R$ 399,00, uma excelente prestação para você que é autônomo, pessoa física, tá? É importante você estar pagando suas parcelas em dias também, porque aqui na Grande Belém, aqui você não paga só seu carro mensalmente, você concorre a prêmios, tá? Esses prêmios de 20 mil, inclusive saiu mais um prêmio agora, né? Então, quer dizer, se o cidadão fizer um carro, um consórcio de um carro de 25 mil, um carro seminovo, ele ganhar os 20 mil, o carro sai por 5 mil. Com certeza. Quase de graça. Quase que de graça. É bem simples o processo. Você pagando sua parcela em dia, todo cliente que estiver pagando e tiver em ordem suas parcelas, esse chama o programa Pontualidade, onde todo sábado você vai estar concorrendo e participando a esse prêmio. É bem simples. Você que escolheu um carro aqui em nossa loja de 25 mil, como o Ailson falou, com esses 20 mil você dá de lance, 5 mil aí você escolhe, abate em parcelas ou acessórios para o seu carro. É bem simples. Simples, direto e objetivo. Vai atender a sua galera. Os telefones estão aí. Quando você liga, o Diego e mais 50 vendedores estão prontos, preparados para ir até a sua casa, tá certo? Lá vai sentar com você, vai conversar. Quanto é que você pode pagar? Quando é que você precisa do carro? Você tem um carro para entrar no negócio? Você não tem dinheiro para dar lance, a gente arruma para você. É uma série de facilidades para você fazer o seu consórcio agora. Ligue, o telefone fixo está aí, manda um WhatsApp se você preferir, liga para um dos celulares, mas não deixe essa oportunidade para se passar. Fazendo consórcio agora, você vai concorrer certamente a um prêmio de 20 mil todo sábado. 400 pessoas já ganharam, tá? Mais um saiu de Belém, você vai ver o seu Giovanni daqui a pouco. Vamos mostrar mais alguns carros aí? Tem mais um minuto, temos? Aqui, ó. Olha aqui, um carro de 36.990, por exemplo. Se você ligar agora para cá e fazer o consórcio desse Voyage, por exemplo, você vai pagar R$ 397 mensais na parcela, vai concorrer o prêmio de 20 mil. Ele custa R$ 36.990. Se você ganhar os 20 mil, ele está só por 16. Só acontece aqui na Grande Belém, no programa Carros e Consórcios. Estamos fazendo de tudo para resolver seu problema automotivo. Estamos prontos, esperando você ligar para ir até você. Pois é, chegamos aqui na Grande Coreia. Aqui é a casa do HB20, toda a linha do Hyundai brasileiro, através do consórcio. O telefone está no ar, o fixo. Abusa aí do fixo, liga para cá. Pode ligar também para os celulares que estão aí para facilitar a sua vida. Pode também passar um WhatsApp para a gente. Nós fazemos parte de um conjunto de concessionárias, de 45 concessionárias espalhadas no Brasil. Nós temos 8 marcas de carro zero quilômetro, 8 bandeiras. E também temos convênio com todas as lojas. Se você preferir um carro seminovo, temos 5 mil carros no estoque para você escolher todos eles na garantia total. Aqui você compra seu carro, faz as revisões, faz o seguro, troca seu carro. Comprar carro tem que ser numa concessionária através do consórcio que não tem juros e nem entrada. Vamos falar, por exemplo, aqui dessa máquina, ó. HB20 Sedan. Esse carro, ele veio para revolucionar o mercado dos sedãs médios, tá? Ele tem um porte de um carro, de um sedã grande, mas ele é um sedã médio com motor 1.6, arrojadíssimo. E você pode ter esse carro na cor preta, por exemplo. Ele é muito imponente. Custa só R$ 550 mensais o consórcio desse carro hoje. Quem ligar agora, chamar um vendedor, pode ser no telefone fixo, nos celulares, no WhatsApp, de qualquer forma. Só chama o vendedor, não precisa de explicação. A gente vai até você e lá a gente explica tudo, né? Eu vou chamar mais um vendedor para você conhecer aqui. Quem é que vem falar comigo? Bruno, vem para cá, Bruno. Tudo bem com você? Como é que tá? Tudo bom. O mercado tá bom demais, todo mundo ligando, vendendo consórcio, né? O Bruno anda assim, uniformizado, com crachá de identificação, para te dar total segurança. Quando você quiser fazer um consórcio com o Bruno, é só ligar nos telefones que estão no ar e ele vai aonde você quer que esteja, tá certo? Como é que funciona, Bruno? Você vai até a casa do cliente, o que é que você exige na hora, como é a conversa? Explica para ele como é que vai ser. A gente vai até o local onde você esteja, seja Belém, Marituba, Nanideu, a qualquer região metropolitana a gente atende. É só você ligar para os nossos números, a gente vai até você, explica sobre todo o consórcio, como funciona. E é só ter em mãos identidade, CPF e a primeira parcela do consórcio. Quem quiser comprar um consórcio de um carro seminovo, Bruno, é possível? Totalmente possível. A gente trabalha com carros novos e seminovos. A partir de quanto a prestação para carro seminovo? A partir de R$ 399,77. Quer dizer, a partir de R$ 399 você faz um consórcio que dá um crédito de quanto, mais ou menos? 30 mil, 33? R$ 33.990. Olha, R$ 33.990 é um crédito para uma parcela inicial de 399,77. E daí você agrupa o cliente no grupo e ele pode já dar o lance. O lance tem algum mecanismo que possa ajudar ele a receber esse carro mais rápido?
Com certeza. Se você não tiver nada para dar em lance, a gente oferta da sua própria carta 10% para você dar o lance. E você tem grupos em andamento que saem com 10% também? Com certeza. A gente tem grupos em andamento, o mínimo é 10%. Então você já pode entrar com 10% e dar o seu lance. Quem tiver um carro usado de qualquer marca pode trazer como lance, Bruno? Com certeza, pode trazer seu carro usado que a gente avalia e o seu carro entra como lance também. O nome dele é Bruno, está disponível aqui na Grande Coreia, na Hyundai. É só você ligar e falar, quero fazer um consórcio com o Bruno, que ele vai aonde você quer que ele vá. Obrigado, Bruno. Vai para lá atender a sua galera. Pode chamar que o Bruno vai. Eu quero falar com mais um vendedor, dá tempo ainda desse bloquinho aqui? Vamos falar agora também. Vamos falar desse branquinho aqui, ó. Eu estou falando de HB20 Hatchback. Esse carro, a partir de R$450 mensais, você pode comprar esse carro através do consórcio sem juros. É muito fácil, você ligando agora pro fixo ou pros celulares ou mandar um WhatsApp, a gente manda os vendedores até a sua casa. Venha pra cá, quero falar com ela. É Geila. Opa, como é que você tá? Tudo bem? Tudo bem. Você é mais uma das nossas colaboradoras que está pronta para visitar o cliente onde quer que ele esteja. Aonde quer que ele esteja, nós vamos. O que é que você leva nas mãos? Toda a tabela, todo o material e traz a assinatura do contrato, já tá no grupo? Já está no grupo, entendeu? A gente só precisa do RG, CPF, o valor da primeira parcela e você já está aí no grupo, concorrendo. Quer dizer, então, se ele não tem emprego formal, ele pode fazer um consórcio? Pode sim, com certeza. Todas as pessoas autônomas também estão também aptas a também entrar no nosso consórcio. Então, o consórcio daqui permite que autônomo faça e compre carro? Permite sim, todos estão aptos a fazer o nosso consórcio. Basta RG, CPF e o valor da primeira parcela. Então, fala para a galera que está nos assistindo o seu nome e ligue para fazer consórcio com você. Ligue pra gente, vem pra Hyundai fazer o nosso consórcio. Eu sou Keila, estou pronta pra ir até você. Tanto a Keila como mais 50 vendedores nossos andam assim uniformizados, garantidos, registrados pela CLT com total garantia de trabalho pra te dar também total garantia e transparência. Parcelas a partir de quanto, Sheila? Keila, desculpa. R$399 você já está aí, junto com a gente. Agora, pra carro usado também, pode ter consórcio pra carro usado? Pode sim também, nós trabalhamos com novos e seminovos. E quem quiser comprar consórcio dos seminovos também concorre aos 20 mil? Também concorre aos 20 mil. Tivemos mais um ganhador, não foi com o meu nome do ganhador? Ô, Simone, como é o nome do ganhador? O nome do ganhador dos 20 mil, o quê? Ah, seu Giovanni, de onde é ele? Paragominas, o seu Giovanni de Paragominas ganhou os 20 mil, acreditou no nosso consórcio, tá rodando de carro e ganhou 20 mil. A Keila tá aqui, ó. Se você quer fazer consórcio com a Keila, é só ligar. Ok, Keila? Ok. Vai pra lá. Nossos telefones estão no seu vídeo. Vamos ligar. Valeu, liga, os telefones estão aí. Aproveita, liga agora e concorra um prêmio de 20 mil aqui no consórcio da Hyundai. Pra você que é adepto da Volkswagen em carros e consórcios, chega aqui agora na Grande Belém. Aqui é a casa da Volkswagen. Eu quero apresentar para você os novos carros, ou melhor, as novas versões, a tecnologia de ponta embarcada na Volkswagen. Nesse pretinho como o petróleo, por exemplo, vamos falar do Golf 1.4 Highline. Motor 1.4, mas meu amigo, o que tem de cavalos aqui dentro, o que tem de tecnologia, robustez. Motor 1.4, mais leve, muito mais rápido, mais forte, para você charlar por aí de Golf. Prestação? R$680 mensais sem juros. Ligue agora para o telefone fixo ou mande uma mensagem para o WhatsApp ou ligue para um dos celulares. Qualquer um desses contatos, nós vamos até você e vamos conversar sobre o consórcio. Do lado de cá, eu quero falar da vedete da Volkswagen. Volkswagen Up. Todos estão aqui prontos para fazer test drive, hein? É só você ligar para cá. O telefone está no ar, tem o fixo, tem os celulares e tem o WhatsApp. R$450 mensais. A parcela Up, se você quiser comprar agora, nós temos 50 vendedores preparadíssimos, esperando a sua ligação, a gente vai até você. Você tem um carro usado? Tem? Tem nada não, traz pra cá. Entra no negócio, a gente te dá um troco e você só entrega o seu carro depois de receber o carro novo. É uma troca de chaves. Ah, se você ligar agora, chamar um vendedor na sua casa agora, fizeram um consórcio conosco de carro novo, seminovo, vai concorrer um prêmio de 20 mil reais todo sábado. Mais um ganhador em Belém do Pará, hein? Daqui a pouco o senhor Giovanni ganhou 20 mil, dinheiro caiu direto na conta dele. Muito bacana fazer consórcio conosco, tá? Sem juros, sem burocracia. Vem pra cá, ó. Aqui é a casa da Volkswagen. Liga pra cá, vou mostrar mais carro. Tá aqui pra você, ó. Chegaram aqui todos os carros da Volkswagen. Passar, você que gosta de carro robusto, elegante. Aqui, R$280 mensais a prestação desse Passat no consórcio. Tá querendo um carro seminovo de qualquer marca, de qualquer modelo? A partir de 397. Josiel, vem pra cá, Josiel.
Josiel, como vai você? Tudo bem? Bom dia, meu chefe. Tudo bom? Eu tô falando pra galera aqui o seguinte, que fazendo consórcio hoje, apenas hoje, vai concorrer aos 20 mil todo sábado e mais uma pessoa vai concorrer aos 20 mil. Pra carro usado, R$397 mensais. O que é que você tem mais aqui de baú? Estamos com muita promoção na área da Volkswagen. Além dos seminovos, estamos com uma linha muito boa para você que está nos assistindo agora. Uma linha excelente. Volkswagen é o carro que mais vende no Brasil, né? E você pode estar procurando a gente pelos telefones que você está vendo no seu VT. Procure nós. Estamos prontos para atender você. Tem o telefone. E para você fazer seu consórcio hoje, CPF, identidade e a primeira parcela, isso. Pois aí, você tem 50 vendedores uniformizados, todos eles preparados, padrão, para receber todo mundo de Belém do Pará. Quem ligar hoje não vai ficar sem venda, não é isso? Não vai ficar sem cota. Com certeza não vai ficar de fora. Você vai mandar seu WhatsApp, a gente vai conversar com você. Você mandou o WhatsApp, segure só mais um pouquinho, porque são muitas ligações aí. Mas dá para atender todo mundo. Vamos atender todo mundo nessa manhã de sábado, até às 3 horas, vamos estar agendando todo mundo e fazendo essas visitas. Quem não tiver dinheiro para dar lance, José, precisar do carro, tem algum mecanismo que possa ajudar essas pessoas? Então, Ailson, a nossa empresa está disponibilizando para o cliente 10% do próprio crédito. Ou seja, o cliente faz um crédito de 40, ele pode fazer a utilização de 4 mil já para ofertar como lance. E esses 4 mil ele não precisa pagar, porque deduz do próprio carro. Isso, ele vai deduzir no próprio carro e o que sobrar ele compraria o veículo. E o cliente que quiser fazer um consórcio que presta de carro, tem grupo em andamento que já diz os lances desses carros? Então, a nossa empresa ela trabalha com afinco relacionado a isso. Então, a gente vai trabalhar tanto cota em andamento, que seria... cotas que já tem um valor reduzido de lance, e a gente vai trabalhar no momento que ele vai estar escolhendo a parcela que ele quer pagar. Por exemplo, o cliente quer pagar uma parcela até R$500, a gente vai atrás de uma parcela de R$500 com um percentual de lance muito bom. Todos os seus vendedores vão se apresentar aos clientes uniformizados e eles têm link com você direto. Isso dá garantia e segurança. No momento que o vendedor está na sua residência, ele liga para confirmar o percentual de lance, o percentual das vagas que temos. Como é cota em andamento, geralmente ele liga para perguntar se ainda tem vaga. E é o momento que a gente vai e reserva a vaga para esse cliente. E se ele quiser um carro seminovo de outras marcas, você tem muitos aqui no estoque também. Nós estamos com uma base de 500 carros. A Volkswagen é uma empresa que vende carro todos os dias. Então, todo dia aqui na nossa empresa, nós fazemos uma base de 14 vendas assim, e esses clientes geralmente dão o seu carro como entrada. Então... Esses carros passam por um checklist e vira também objeto do consórcio, não é isso? Então, quando o cliente dá o carro, já é um carro que tem um segmento nosso, né? Muitas das vezes o cliente já comprou conosco e esse carro que vai entrar aqui, ele já tem um segmento de revisão, peça, acessório, vai entrar o carro intacto, é isso. Valeu, José, vai cuidar da sua galera, porque o pessoal tá aí, né? Amém. O paraense tá ligando, o belenense tá ligando, liga pra cá pra resolver seu problema de carro. Qual é o carro que você quer? É novo, é seminovo? De qualquer marca, é aqui na Grande Belém. Liga pra cá pro nosso programa Carros e Consórcios, 50 vendedores, um deles vai te visitar e resolver seu problema automotivo agora. Ligue! Esse é o programa Carros e Consórcios, eu sou Ailson Lino e agora cheguei aqui. Na Grande Coreia, na casa da Hyundai, para mostrar para você as facilidades que você tem para comprar um Creta. O Creta chegou no mercado brasileiro agora, né? E ele está, na verdade, ele é brasileiro, né? E está fazendo o maior sucesso. Chegou e desbancou todas as SUV, né? A Hyundai, HB20, Creta, chegou. Sabe por que está desbancando todos os Hyundai? Já está vendendo muito. É pelo conforto, pela versatilidade, pelo design, pelo motor arrojado, pelo nome HB20. Aqui embarcados tem todo equipamento, tecnologia de ponta, está no Creta. Então está fazendo o maior sucesso, garantia total, as revisões baratíssimas, né? E o melhor, para você comprar ele através do consórcio, nós separamos um grupo especial para a Creta, onde você não vai pagar juros, não vai pagar taxa de adesão, e não vai pagar absolutamente nada de fundo de reserva. As prestações a partir de R$ 680 mensais, você já pode montar num Creta. E para tirar esse carro, você pode usar o seu, de qualquer marca. A gente aceita no lance. Te devolve um troco se você quiser. Mas se você não tem nem dinheiro para dar lance e nem carro usado para dar lance, a gente empresta da própria carta de crédito, sem juros, para facilitar o seu negócio. Temos consórcio para todos os carros novos e seminovos. E o melhor, uma equipe de vendas preparadíssima para atender você na sua casa. Eu vou te apresentar mais uma vendedora para você conhecer o nosso pessoal e chamar. Diene, venha para cá, Diene. Tudo bem com você, Diene? Tudo bem. Olha como a Diene está uniformizada,
pronta, preparada, autorizada por nós para chegar até a sua casa para vender o consórcio. Então, quem ligar agora para o telefone fixo ou para os celulares ou mandar um WhatsApp e falar eu quero Diene para comprar um consórcio na mão dela. É só chamar. O que é que você tem de bom? Quanto é a prestação para usada? A partir de quanto, Diene? A partir de R$ 399. Pois não, e quando o cliente chega até você ou você chega até o cliente, o que é que você precisa para fechar o negócio, Diane? Eu preciso só do CPF, do RG e a primeira entrada da parcela. Quer dizer, não é entrada, é parcela, porque aqui não tem entrada e nem tem juros. Com certeza. Agora sim, Diane, se o cliente quiser um grupo em andamento, onde os lances ele possa ver o que é que está acontecendo, para ele ter uma ideia de quanto vai dar de lance, você tem grupo em andamento disponível? Sim, temos sim, todo momento. Só ligar para a nossa supervisora para ela encontrar uma vaga para você. Então quer dizer, quando você liga e chama a Diane, ela vai até a sua casa, ela vai até o seu escritório e lá você discute o que é que você quer, qual o grupo em andamento, qual que não tem. De lá ela vai ligar para a supervisora e vai procurar um grupo de acordo às suas condições. Por exemplo, o cidadão tem 30% de entrada, você vai procurar um grupo onde 30% possa tirar, não é isso? Com certeza, vai ser contemplado a partir de 30% ou até mais, se tiver mais. E se não tiver dinheiro, como é que você faz para tirar o lance? Empresta da própria carta de crédito? Com certeza, apenas 10% do crédito, da carta de crédito. Então quer dizer, ele quer comprar um carro de 36 mil. Ele entra numa carta de crédito de 40, dá 4 mil de lance da própria carta e fatura um carro de 36 sem tirar um tostão do bolso. Com certeza. E esses casos também concorrem aos 20 mil semanal? Com certeza. Todo sábado concorre ao sorteio para ganhar os 20 mil. E esses 20 mil saiu para mais um, hein, serviço. Mais um cliente ganhou os 20 mil, o próximo pode ser você. É só chamar a Diene. O nome dela é Diene, uniformizada, preparada, sempre para te dar o melhor atendimento para carro novo, seminovo, de qualquer marca, tá? Nós abrimos aí convênio com todas as lojas. Qualquer marca que você queira, faz o consórcio com a gente e compra o carro onde você quiser. A partir de quanto a parcela, Diene? R$ 399 apenas. Onde o cliente estiver, você vai visitar? Com certeza, em qualquer parte. Pois é Diene que está aqui, o nome não esquece. Tem um telefone fixo, liga para cá, ligue agora e chama a Diene. Eu quero fazer um consórcio com a Diene. Quer comprar um consórcio? Quer? Entra no WhatsApp aí, manda que a Diene também vai até você. Liga pro celular, onde você quiser, a Diene está disponível para visitar, não é isso? Com certeza. Então é o seguinte, eu vou te liberar daqui porque você precisa visitar, você precisa atender a clientela e precisa visitar a cliente. Valeu, Diene, sai por aqui, vai para lá atender a sua galera. O telefone está no ar. Vou falar de novo do Creta. Olha, o Creta, além de ser tudo isso que já falei dele, as cores, a Hyundai foi muito feliz na escolha das cores desse carro. Esse vermelho, por exemplo, meu amigo, ó, fica muito bonito. Esse carro fica bonito na cor vermelha. Aqui embarcado tem a maior tecnologia. E esse Creta está na promoção. Fizemos um grupo de consórcio sem juros e sem entrada para o Creta. A partir de R$ 780 mensais. Se você ligar agora para o telefone fixo, ou para os celulares, ou mandar um WhatsApp, não importa. A gente vai te visitar. Você pode também entrar no carrosdeconsórcios.com.br, simular sua cota, que a gente vai visitar você. Estamos fazendo de tudo para você comprar o seu carro novo ou seminovo, sem juros aqui. É só ligar e a gente vai te atender. Carros e consórcios chegando aqui agora na Volkswagen. Você sabe que nós temos aqui uma equipe itinerante para a gente visitar. Temos 45 concessionárias espalhadas no Brasil e temos também 9 marcas. Portanto, quando você faz o consórcio conosco, você já sabe onde vai tirar o carro. Você não sai por aí penando com uma carta de crédito, sem saber onde comprar, sem saber para onde ir, nem o que fazer. Aqui você faz o consórcio conosco. Se quiser carro usado, temos 5 mil carros usados normalmente girando no nosso estoque, de todas as marcas. Um deles, com certeza, vai ser aquele carro que você procurava. Mas se você quiser um zero quilômetro, se for a marca Hyundai ou Volkswagen, você tira conosco aqui mesmo. Se for outras marcas, você pode ir em qualquer concessionária que tenha a garantia da gente. Temos um convênio com todas elas. Temos a certeza de que vamos fazer um negócio muito bom para você. E na hora que você é contemplado, você tem a certeza onde é que vai ser atendido, como é que vai tirar o carro. Tudo isso preparamos com exclusividade para você que merece ter um bom atendimento. Portanto, os telefones estão no vídeo. Tem os celulares, um de cada operadora que você vai ligar e vai chamar o vendedor. Tem o WhatsApp, você manda sua mensagem, a gente vai também chegar até você. Tem um telefone fixo, ligou, a gente vai pegar o seu telefone, vai retornar após o programa, marcar visita e resolver seu problema automotivo. Já que eu estou na casa da Volkswagen, eu quero te apresentar os produtos, né? Vamos ver aqui então o Saveiro, nova Saveiro. Tá bonito, hein? Aqui dentro cabe de tudo, menos frescura. É Saveiro Cross. A Volkswagen realmente está melhorando demais seus produtos.
Temos a Saveiro cabine estendida, a Saveiro cabine dupla, com preço muito acessível. E no sistema consórcio você pode comprar esses carros sem juros. E quando você liga, nós temos uma equipe itinerante que vai até você e vai conversar na sua casa. Eu vou chamar mais um vendedor para lhe apresentar. Diego, vem para cá. Tudo bem com você, Diego? Tudo bom, Ailson. Bom dia. Bom dia. Quer dizer, então, que consórcio em Belém do Pará hoje virou uma mania, né? Todo mundo está comprando e a gente, com a equipe itinerante, vai aonde os clientes querem e está resolvendo o problema de todo mundo automotivo, não é isso? Isso, com certeza, Ailson. Hoje a modalidade é consórcio. Não tem outra forma de você estar tirando o carro. Mas por que o consórcio? Devido a você estar economizando dinheiro, uma forma programada de você estar tirando o carro... Tipo, muitas das vezes o cliente não sabe que ele guardando 10, 12 reais por dia, ele consegue pagar a parcela dele mensalmente, é isso. É verdade, então qualquer pessoa hoje consegue 10, 12, 15 reais por dia e se somar, juntar em casa, no final do mês tem uma parcela do consórcio, tá pegando um bem móvel durável, muito bacana, né? Isso, tranquilamente. E o que que acontece? Muitas das vezes o cliente autônomo, ele tem esse receio por não saber que ele pode sim tirar um carro, porque todo dia ele está tirando um valor ali. Então ele separando um valor tipo 10, 12 reais, 15 reais, ele consegue pagar uma parcela bem suave, uma parcela de 400, 450 reais tranquilamente, aí. Olha, tudo isso é importante que você saiba que o consórcio não vai te exigir carteira assinada, o consórcio não vai te exigir comprovante de renda neste momento da assinatura, o consórcio só quer vender para você o carro, você assinar a proposta, concorrer aos 20 mil e quando você for contemplado, a gente vai com certeza entregar o seu carro, né? O Diego mais 50 vendedores que estão aqui conosco estão preparados, esperando você ligar para ir até você. Agora, olha para cá, o Diego está sempre, ó, uniformizado, todos os nossos vendedores, hoje é dia de feirão, já é sábado, eles andam uniformizados, com crachá de identificação, pronto para visitar. Você sabe onde está comprando, com quem está comprando. Parcelas a partir de quanto, Diego? A partir de R$399, isso é uma maravilha. Quem tiver um carro usado, quiser trocar no consórcio, como é o mecanismo de funcionamento? É bem simples, aí, para você que tem carro aí, tá, e deseja posteriormente estar trocando para um zero quilômetro, o que é que acontece? Você não vai ficar sem o seu bem, você faz uma avaliação em nossa concessionária, tá? Essa avaliação feita, posteriormente você vai estar dando o lance, você só vai entregar seu carro a partir do momento que você pegar o outro. Então é a troca de chave, tá? E quem não tem carro para dar lance e também está com pouco dinheiro no bolso, a gente tem algum mecanismo que pode ajudar ele a tirar esse carro com mais rapidez? Tem sim, Ailson. Você que não tem nadinha, apenas sua parcela para estar pagando ali, você tem uma outra forma, que é o lance embutido. Como é que funciona o lance embutido? O lance embutido, ele pode usar até 10% da carta de crédito para estar dando como lance ou agregar com algum valor que ele tem por fora, tá? Vamos supor, um crédito de R$ 33 mil, ele pode estar utilizando 10% dessa carta, isso equivale a R$ 3.370. Ele pode utilizar como lance se ele não tiver nada ainda ou pode agregar com algum valor que ele tem no bolso também para estar tirando o mais rápido possível esse carro. E grupos em andamento, você já diz na hora da assinatura do contrato, quando é a assembleia, quanto foi que já saiu de lance, quantos carros foram entregues, para o cliente saber mais ou menos quanto ele pode dar de lance para ser contemplado isso rápido. Tem muitos grupos aí em andamento, não tem? Bastante grupos. Assim, a gente vendedor aqui na Grande Belém, temos a senha de acesso. Através dessa senha de acesso, podemos escolher o melhor grupo para você estar tirando o seu carro. De que forma? Verificando os três últimos resultados de assembleia, verificando a média porcentagem, te passando um valor, pode-se dizer que quase exato para você estar tirando o seu carro sem aquela dúvida de quanto saber com quanto eu tiro esse carro. Essas coisas que o Diego está explicando é muito importante, são muito importantes para você, porque você sabe onde está comprando, a empresa que está te vendendo, você entra no grupo, ele vai pesquisar uma cota para você e você compra um consórcio tranquilo e satisfeito. Vai atender a sua galera lá, que você precisa visitar, o pessoal precisa. Liga pro Diego, liga para cá, o telefone está no ar. Vem fazer o seu consórcio. Diga o que você está precisando, que a gente leva a solução. Ligue agora e chama que a gente vai. Pois é, galera, então foi assim o programa Carros e Consórcios de hoje. Trouxe para você todas as oportunidades que você sonhava um dia ter. Agora é realidade. Comprar o seu carro sem juros, novo ou seminovo, e concorrer a um prêmio de 20 mil toda semana, hoje é realidade. É só você acreditar, continuar ligando pra gente. O programa de hoje vai ficando por aqui. Eu vou sair do ar, mas os números do telefone grava logo aí, que o nosso call center vai estar funcionando, continua funcionando, esperando a sua ligação. Pega o número fixo, os celulares, o WhatsApp, o nome do site, que é Carros e Consórcios. Faça o seu contato com a gente, que a gente vai resolver o seu problema automotivo. Tá tudo aí, é só se servir. Muito obrigado, Belém do Pará. Tchau!